a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil, estamos começando o programa Som da Viola, hoje especial aqui do sítio do meu amigo Marlon. Ô Marlon, já colocou o nome do sítio aqui, Marlon? Onde tá o Marlon? Já colocou o nome do sítio? Paraíso Particular, e aqui é um paraíso mesmo, você tá vendo nas imagens aí. Então aqui de 13 de maio, Boa Vista, e nós começa a festa sertaneja. Muito obrigado a todas as TVs que transmitem o nosso programa, tá bom? Eu sou Adriano Marçal e vamos começar a festança. E hoje os meus convidados é a Mari Gaiteira e o Peão, e começam mais ou menos desse jeito. Uma salva de palmas pra dupla aí, pode aplaudir, vamos! Ei! Olá, moçada! Vamos trazer música do Rio Grande pra vocês. E só vem gente bonita, os feios ficaram em casa hoje. Aí, vamos lá! Segura! Começou o som da viola especial. É a feijoada da Pro. Saio a cavalo, montado no meu bairro, cortando as coxinhas, eu não acho atrapalho. Guaraíba na garupa, pois eu a sempre tenho, vou dizendo quando saio, só não sei é quando eu venho. Paraíso Particular. Alô, 13 de maio, Santa Catarina, tamo aqui. Atravesso as canhadas, só na marcha troteada, e numa boa sombra eu faço a cesteada. Eu abro a minha gaita e dou uma tocada, de coxilha em coxilha, só se ouve a toada. E quando é de tardinha que o sol já vai entrando na casa do fazendeiro, eu vou me aproximando. Com licença, moçada, de longe eu vou gritando, é o cancioneiro das coxilhas, e aqui já vai chegando. E quando os galos cantam no romper da madrugada, e dando na mangueira junto com a pionada, tomando um bom amargo no bairro jovem Cira, que alegre se despede, cancioneiro das coxilhas.
bom demais da conta. Meus amigos Mari Gaiteira e Peão, como é que vocês estão? Bom ou não? Bom demais, Adriano. Obrigado pelo convite de estar aqui nesse lugar lindo, nessa fazenda aqui, nesse sítio bonito aqui, 13 de maio, lugar que a gente não conhecia. E uma honra também aqui para os teus espectadores nesta manhã, a gente gravando nesta manhã. E uma alegria poder cantar para tanta gente bonita aqui, os teus convidados que estão hoje aqui também. O paraíso é particular, mas nós já tomamos conta, né? Já tomamos conta, já estamos ansiosos aqui com o cheirinho que vem da carne aqui, parece que tem uma feijoada. Rapaz, tem uma feijoada, bom demais, né? Ô Mário, como é que você tá? Bom? Tudo certo? Tudo certo, graças a Deus. Seja bem-vindo mais uma vez ao programa. Muito obrigada. Tá certo. Então, como eu falei, hoje nós estamos aqui em 13 de maio, onde nós temos uma audiência muito boa, graças a Deus. 13 de maio, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, a moçada, a família da Pro Autopeças, tá bom? Vamos lá, vamos cantar mais uma moda aí? O que vocês vão cantar para nós? Nós vamos fazer uma valsa, eu acho que é dos Bertucci essa valsa, né, Maria? Isso. Vamos fazer essa valsa aqui para... Nós estamos entrando agora no próximo mês de setembro, né? no mês Farroupilha. Então, hoje a gente traz aqui para ti um repertório um pouco mais gaúcho. Homenagear o povo gaúcho, então. Apesar de que a gente mistura nos nossos eventos, a gente mistura bastante o repertório, mas homenageando a todo o nosso povo gaúcho, o povo que cultiva a tradição gaúcha, entrando agora no mês de setembro, no mês Farroupilha, né? O mês que lembra a história da Guerra dos Farrapos que aconteceu no passado. Então, o Rio Grande do Sul, tão judiado das chuvas e tragédias naturais, né? Mas com certeza a tradição, a cultura segue viva na alma do gaúcho. É verdade. Então tá aí, um abraço para toda a gauchada que sempre acompanha o programa aí também pela internet, enfim, a gauchada que moram aqui na nossa região em Santa Catarina. Vamos lá então, segura! O que sente, coração ferido, chorando de amor. Como eu era feliz em meus braços, todo amor que eu tinha eu te dei. Como um sonho que te trouxe a mim, ele te levou, sozinho eu fiquei. Hoje canto pra esquecer a ingrata que me faz sofrer. Hoje canto pra esquecer a ingrata que me faz sofrer. Que será que eu fiz nesse mundo, que até mesmo a morte não quis me ver? Já morei noutras terras distantes, procurando esse amor esquecer. Não há nada que apague essa ingrata que tanto maltrata meu pobre viver. Hoje canto pra esquecer a ingrata que me faz sofrer. Hoje canto pra esquecer a ingrata que me faz sofrer. Ô Marvada, Cabadão Mundão. Hoje canto pra esquecer a ingrata
coisa boa, bom demais da conta. Ô Peão, fala um pouquinho do teu trabalho também no rádio. Então a gente já está há 15 anos no rádio, aprendendo ainda, porque o rádio é um desafio nesse quesito cultural, né? Porque falar é muito fácil, mas o microfone do rádio, ele é um compromisso enorme, é uma arma poderosíssima, para o bem ou para o mal. Então é um desafio falar no microfone do rádio, principalmente em um ano eleitoral, né? Onde o assédio e o cuidado é muito alto, né? Mas estamos aí, a gente trabalha na emissora de Orleans, a FM Rádio Luz e Vida, já há uns 15 anos, faço um programa de músicas gaúchas durante a semana e outro no domingo de manhã também. Você trabalha bem, hein? Tem que trabalhar mesmo, né? Trabalhado bem assim. Mas, claro, a gente domina bem esse ramo da música gaúcha, então hoje, depois de tanto tempo, já se torna fácil, né? Sim. Né? Apesar de que vai mudando também, sempre vai acontecendo novidades, as músicas nos bailes também, o repertório muda um pouco, né? Do que o rádio toca também, né? Às vezes as pessoas ouvem uma música no rádio e que lá no baile não combina, não fecha. Assim. Bem assim. Mas o rádio é uma paixão. Quem trabalhou no rádio nunca vai querer trabalhar em outra coisa. Eu voltei pro rádio. Exatamente. Tá aí a prova. Tá aí a prova que o rádio ele é um feitiço, viu? Porque dinheiro não dá. Se assim, ficar rico do rádio, eu não vi nenhum ainda. Não conheço nenhum radialista que ficou rico do rádio. Agora, é apaixonante, é um feitiço. Começou a trabalhar no rádio, você pode até parar um tempo, mas você vai voltar amanhã depois. Volta, não tem jeito. Eu vou pedir licença para vocês, eu vou pro intervalo e daqui a pouco a gente volta aqui do sítio Paraíso Particular em Boa Vista, 3 de maio. Segura que é rapidinho, é o tempo de tomar um cafezinho na tarde voltando, vai lá.